Olá, Mulheres que Vencem. A essa que vos fala é Flávia Zanão, sou diretora das Mulheres que Vencem aqui da cidade de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, e venho adentrar aí para trazer a bênção do Senhor na sua vida. Eu sei que você já tem acompanhado aqui constantemente mulheres de Deus sendo usadas para trazer o recado de Deus ao teu coração. Eu quero compartilhar hoje, minha amiga, uma palavra de Deus muito conhecida já, mas que com certeza ela tem uma revelação única aqui hoje. Vamos ler? Ela está lá em 2 Timóteo, capítulo 1, versículo 7, que diz bem assim: porque Deus não nos deu o espírito de temor ou de medo, diz algumas traduções, mas de fortaleza e de amor e de moderação. Minha amiga, é exatamente isso. Então, ok, você vai falar de um espírito que Deus não te deu, de medo. Esse espírito Deus não te deu, certo? E quais os três espíritos que Deus me deu? Deus deu o espírito para você de fortaleza ou de poder para enfrentar toda e qualquer situação. Então, você já tem esse poder no nome de Jesus, de amor, para se amar, para se querer bem, né? Para amar o seu próximo, até aquela pessoa mais difícil que você vê como um amor impossível. E você tem moderação, que é, pode-se dizer, puxar aí para um dos frutos do Espírito, né? Que é para você ser uma mulher moderada, né? Equilibrada, não ser desequilibrada ao ponto de gritar, surtar, brigar com as pessoas por nada. Então, minha amiga, você tem esses três espíritos. Você tem um espírito de poder, de amor e de moderação. Assim como você tem essa qualidade, que com certeza Deus já a deu a vocês, então você é que escolhe. Deus, eu quero o teu espírito, essas três qualidades. Eu não quero espírito do medo, de covardia. Eu não quero ter que olhar e o Senhor me amendo e olhar para mim, poxa, até que ponto, até quando eu vou me esconder? Eu vou me colocar para baixo? Eu vou me amedrontar diante de uma situação? Eu lembro muito agora de uma pessoa na Bíblia que me inspira até hoje, que é a Rainha Esther, né? Ela não era Esther, judia, órfã, criada pelo seu tio Mordecai. Então quer dizer que ela era uma pessoa que já vinha muito bem cuidada, muito bem, né, instruída pelo seu tio ali, que fez um papel de pai. E certo dia ela foi escolhida dentre muitas ali no palácio, né, diante dos reis, do rei Xerxes. Ela foi escolhida como a rainha que substituiu Vaxi. Mas lá na frente você vai percorrendo o livro de Esther e vai ver que ela passou por uma situação, minha amada, que confrontou a fé dela, a vida dela, que levou ela a viver realmente corajosamente. E é isso que eu quero enfatizar aqui para você hoje, mulher de Deus. Viva corajosamente, mas para a glória de Deus, para glorificar o nome dEle. Quando as situações da vida te amedrontar, você sempre vai lembrar: Deus não me deu espírito de medo, Ele me deu espírito de poder, de amor e de moderação. E foi exatamente isso que Esther trouxe para a vida dela, minha amada. Ela trouxe esse poder que estava nela, que era o próprio Deus, inspirando ela a orar, a lutar por uma causa que estava praticamente quase perdida, né? Que no qual o seu inimigo, né, o braço direito do rei, se chamava Amã. E ele se achou por direito escrever uma carta ali para levar todos os judeus, inclusive Esther, à forca. E Esther ficou sabendo, chamou o teu povo para orar, para clamar, para jejuar. Ela não se escondeu, ela não se amedrontou. E você, vai escolher viver corajosamente ou vai se amedrontar diante da situação financeira, diante do teu casamento, diante dos seus filhos, muralha de Deus? Não, Deus te levantou e Ele quer te fazer Ele quer usar você de uma forma especial e única. E eu agradeço a Deus, glorifico a Deus pela tua vida, que Deus continue te abençoando mais e mais no nome de Jesus. Um forte abraço, Deus te abençoe.